Fala aí, galera, beleza? Gabriel Feitosa aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E nesse vídeo a gente vai aprender como a gente faz o ceratossauro. Todos vocês me pediram muito para fazer o ceratossauro. Já vi todos os comentários que todo mundo me pede esse dinossauro faz muito tempo. E até quando eu botei aquele negócio de todo mundo escolher qual dinossauro vocês querem que eu faça, o ceratossauro ganhou. Muita gente escolheu ele, ó. Podem ver aqui, ó, como é que ele tá. E o que vocês devem estar achando muito estranho é porque ele não tem a boca aqui de baixo, viu? É porque eu tenho uma novidade para vocês, sério. Agora eu consigo fazer carnívoros abrindo suas bocas agora, viu? Eu até fiz o tiranossauro, o carnotauro aqui, abrindo e fechando a boca, viu? E tá bem aqui, ó. Da boca do ceratossauro. Que eu vou fazer, ó. No vídeo eu vou mostrar como é que ele abre e fecha a boca. Deixei aqui separado para vocês verem, ó. Tudo com tudo isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês o tiranossauro e o carnotauro, como é que ficaram. Vou começar aqui com o carnotauro. Olhem só. Olha, agora ele abre e fecha a boca. E é como eu fiz aqui, ó. Porque quando eu fiz ele, eu usei um estilete para cortar aqui, ó. E aí, como eu não conseguia cortar até aqui, esse negócio já tá preso aqui no papelão já. Então ele abre e fecha a boca, ó. Aí, ó. Só isso aqui. Até bota para morder, ó. Viu como o carnotauro ficou? Eu vou deixar aqui um link mostrando como é que se faz ele. E agora eu vou mostrar aqui o Tiranossauro Rex. Olha aí, gente, como é que ele ficou, ó. Abrindo e fechando a boca, olha aí, ó. Aí. Nesse vídeo eu vou mostrar todo o meu segredo, como é que eu fiz eles, como é que eu fechei a boca deles e abri, ó. Quando eu fizer o Ceratossauro. Olha, abrindo e fechando, ó. Vocês querem saber o que deve estar segurando ele aqui, que deve estar aguentando, né? Vou mostrar no vídeo. Podem ver, ó, como é que ele ficou, ó. Aí, ó, já pega aqui o dedo, ó. Fecha quando quiser, ó. Olha aí, ficou muito massa. Então, vou mostrar uma coisa rápida para vocês antes de colocar o vídeo. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, como é que eu vou fazer a boca. Eu peguei todos esses papelões aqui e recortei. Isso aqui eu não vou nem botar na música. Eu vou mostrar rapidinho isso aqui para vocês, como é que eu fiz, ó. Olha aí como é que eu fiz. Eu coloquei, ó. Vou colocar esses outros. E eu tô aprendendo tudo isso, gente. Sabe por que que eu não postei muito dinossauro durante esse tempo, assim, aí fiz outros animais? É porque eu tô ainda treinando para fazer. Como é que abre e fecha a boca? Porque eu tô fazendo isso para quando fazer o mosassauro, aquele carnívoro que vocês querem que eu faça, aquele carnívoro semiaquático do Jurassic Park. Vocês estão me pedindo muito esse dinossauro. E eu tô aprendendo ainda como é que eu posso fechar e abrir a boca. Porque ele sempre abre e fecha a boca, né? Quando come tubarão, né? Então eu quis fazer assim, viu ele? Treinar esse tipo de arte assim para depois eu poder postar ele abrindo e fechando a boca. Sei que vocês estão me pedindo muito para fazer ele, mas eu estou treinando ainda algumas coisas para ele sair bonito, viu, gente? Por isso, tenham paciência que eu vou fazer ele, viu? Vai dar certo, vai dar certo. Então, podem ver como é que eu estou fazendo a boca do ceratossauro aqui, ó. Olha a boca do ceratossauro, como é que tá ficando. Agora essa outra aqui, ó. Vamos fechar tudo. Aí vamos só testar aqui, ó, como é que vai ficar no ceratossauro, ó. Juntando aqui, ó, para mostrar para vocês, ó. Pera aí. É porque aqui são seis papelões, viu? Como eu fiz no T-Rex e o Carnotauro. Pro Ceratossauro, aqui, ó. Vai ficar desse jeito ele, ó. Abrindo e fechando. Eu vou mostrar pra vocês todo o meu segredo nesse vídeo. Como é que faz? Pronto, já deixei pronto assim, ó. Já fiz, ó. Então.
Então vamos começar a fazer o ceratossauro para a gente colar essa boca para fazer ele fechar e abrir.
E finalmente o Ceratossauro já está pronto. Olhem só para ele, como eu fiz, ó. Podem ver os detalhes aqui dele, das listras que eu fiz nele aqui, ó. Todos os detalhes dele aqui que eu fiz foram com essas tintas aqui, ó. Eu não mostrei no vídeo usando como é que usei elas, ó. Então o que foi que eu fiz para fazer essa cor que fica mais acinzentada junto com amarelo, ó. Eu misturei essas duas cores aqui, ó, para ficar assim, ó. Aí depois eu fui pegando o pincel que eu misturei com o do vermelho também, ó, que vai acompanhando a cor, ó. Mas isso aqui não é vermelho completo, isso aqui é branco com vermelho. Vocês podem ver aqui todos os detalhes. E isso aqui é só amarelo, o chifre, ó. As placas, ó. Vamos seguindo, ó. As placas aqui, ó. E os pés dele, com as garras, eu usei foi caneta preta só. E essas aqui são todas as tintas que eu usei, ó. Pra pintar. E vocês podem ver aqui o mais importante que eu queria mostrar no vídeo pra vocês, ó. Ele agora abre, ó. E fecha a boca. Olha aí, gente, como é que ele ficou. Olha aí, que legal. Mas ele não vai ficar com a boca fechada completamente quando ele ficar parado. Ele vai ficar só assim mesmo, ó. Mas ele fecha assim, ó. Quando a gente empurra. E abrindo. Olha aí. Esse é o máximo que ele consegue abrir, ó. Até onde está meu dedo, ó. Aí, ó. E ele fica em pé, ó. Também. Vocês estão vendo aqui, ó, o outro lado aqui, ó, e os olhos dele eu fiz com o amarelo aqui e pintei no meio com caneta preta aqui, essa pontinha preta aqui do olho. E o nariz dele também, a mesma coisa. E é isso aí, meus amigos. Gostaram do Ceratossauro? Se você gostou, já deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e fique sabendo que todas as semanas eu vou fazer mais animais. E como vocês estão pedindo muito dinossauros, que é o que vocês mais amam entre todos os animais que eu faço, os dinossauros, eu juro que vou fazer mais dinossauros agora nesses vídeos e nessas próximas semanas. Tchau, meus amigos, até a próxima!